Vai, Karine! Luta, Karine, eu tô filmando. Bate nele, velho. Senta ele, velho. Faz a cara de sexo, é por isso que e dá um lado embaixo do rei. Ô, Karine, não faz isso, Karine. Sua doida. Meu Deus, ô, Karine. Eu tô filmando ele, velho. Faz cara de sexo, ele velho. Essa é boa. Faz cara sexy, Karine. Sedução.